Bom dia, galera. Tô aqui no percurso do Tremembé. Hoje eu vou dar uma volta aqui no percurso para vocês saberem como que funciona lá no dia da prova, tá? Eu vou fazer todo o procedimento, tudo que é preciso. E depois eu vou deixar meu Instagram na descrição do vídeo. Quem tiver interesse de rodar aqui no dia do antes do seu exame, pode entrar em contato no meu Instagram. E aí a gente conversa sobre valores, sobre horário. Mas a prova é bem fácil, tá bom? Eu já deixei minhas balizas montadas ali. Aqui onde eu tô parado é onde inicia o exame, tá bom? Então eu vou dar início aqui para vocês poderem ver como que funciona, tá? Antes de mais nada, ajeitar retrovisor, cinto, banco. Depois de feito tudo isso, a gente dá a partida no carro. Colocamos a primeira marcha, seta para a esquerda e aí iniciamos a prova, tá bom? Eu vou falando passo a passo para vocês poderem entender como que funciona, tá? Saio para a esquerda, já passo para a segunda marcha e aqui eu já dou seta para a direita para poder fazer a baliza, ok? Agora eu vou iniciar o procedimento de baliza, vou pegar todos os pontos. Se a seta desarmar, a gente arma ela novamente, tá bom? Então aqui eu vou fazer a baliza rapidinho. A prova não tem segredo nenhum, é muito fácil. É uma volta no quarteirão. Aqui eu já peguei o primeiro ponto, engatei marcha ré, tô com a seta ligada ainda pro lado direito. E agora eu vou virar todo o volante pro lado direito, ok? Vou começar a descer o carro até pegar o primeiro ponto. Que esse ponto eu faço a explicação no dia da aula, caso vocês tenham interesse, tá bom? Chego no primeiro ponto. Parei no primeiro ponto. Vou dar duas voltas no volante pro lado esquerdo. A seta vai desarmar. Eu vou armar a seta pro lado direito novamente, ok? Agora eu vou pegar o segundo ponto. Cheguei no segundo ponto. Vou virar todo o volante pro lado esquerdo. A seta desarma novamente. E eu religo a seta. E agora eu faço o restante da baliza encaixando o carro perfeitamente. Fiz a baliza, terminou. Aqui tá tudo certo, posso pôr no ponto morto, puxar o freio de mão, o examinador vai avaliar. Quando ele der a ordem de saída, a gente dá a seta para a esquerda. Primeira marcha novamente, seguro o freio do pé e solto o freio da mão. E aqui eu faço a saída do veículo. Se você quiser sair só na embreagem, não tem problema. Basta achar o ponto do carro. Quando ele der uma tremidinha, eu começo a soltar o freio e vou segurando junto embreagem e freio e vou saindo com o carro. Saí da baliza, a seta desarma sozinho. Eu acelero o veículo e já passo para a segunda marcha de novo, ok? Agora a gente vai para o restante do percurso, tá bom? Logo ali na frente, o examinador vai dar a ordem de entrar à direita. Então eu dou seta para a direita, passo a lombada, permaneço na faixa certa, do lado direito, ok? Faço a curva aqui, ó, pro lado direito. E aqui vai ter o meio-fio, ok? Acelero um pouco o carro, seta pro lado direito, venho encostando, seta de novo. Faço a parada do meio-fio, ok? Sempre que a seta desarmar, vocês têm que ligar de novo, tá bom? Senão não conta. Fiz a parada, freio de mão e ponto morto. O examinador vai fazer a avaliação novamente. Fez a avaliação, ele vai dar a ordem de saída, seta para a esquerda, e aqui eu faço a saída na subida. Aqui é treinado, tá bom? A gente pode tanto sair com o freio de mão quanto com o freio de pé, aí fica a critério do aluno, tá? Nessa forma, eu só vou esperar o rapaz sair ali da frente, porque eu quero fazer tudo certinho para parar ali na parada obrigatória, ok? Assim que o examinador falar, olha, pode sair, a gente já dá a seta para o lado esquerdo e no momento certo a gente faz a saída. Só vamos esperar um minutinho ali para ele sair dali da frente e a gente já dá procedência, tá bom? Bom, vamos lá. Ele fez a saída, agora é nossa vez. Saí com o carro, ele vai falar para entrar à direita, porém não vai falar que é uma parada obrigatória, tem que observar a placa. Eu vou parar o veículo bem em cima aqui, ó, para eu poder ter visão dos dois lados, ok? Fiz a parada, olhei para os dois lados, acho o ponto da embreagem. Achei o ponto da embreagem, solto o freio e faço com que o carro saia e viro para o lado direito. Virei com o carro, passo para a segunda marcha e o carro já começa a descer. Chegou aqui, galera, já é 90% de aprovação, hein? Não tem como reprovar mais, tá?
Então é só prestar atenção agora. Se você analisar nos postes, tá escrito seta. Do lado direito aqui tem um S no poste. Mais pra frente tem um escrito seta, então não tem como esquecer. Ele vai pedir pra gente entrar à direita, a gente vai dar a seta. É outra parada obrigatória, tá bom? Então a gente vem avançando segurando o freio, segura a embreagem e faço a parada novamente até eu ter visão dos dois lados da rua, certo? Põe a primeira marcha, vou soltando o freio e tirando a embreagem junto e o carro já começa a andar. Andei com o veículo, passo para a segunda marcha novamente e agora estamos quase terminando a prova. Ele vai pedir para entrar à direita, então a gente dá seta novamente para a direita, tá bom? Nesse momento eu começo a virar e me preparo, porque eu logo vou estacionar o carro, tá? Então virei, a seta vai voltar e desarmar. Quando ele falar, pode estacionar, seta novamente, a gente vem encostando o carro, chegamos até aqui, alinho o carro e faço a parada no meio fio. Então é isso, galera, não tem muito segredo, a prova é muito prática. Quem tiver interesse, meu Instagram vai estar aí na descrição do vídeo, pode entrar em contato. E aí a gente marca de horário, conversamos sobre valores, beleza? Grande abraço!